Principalmente nós mulheres, que fomos reprimidas, fomos impedidas de colocar a nossa voz no mundo, impedidas de colocar a nossa vontade no mundo e depois de tanta repressão, né? Foram séculos de repressão, então as mulheres se calaram, fecharam os olhos, a boca, elas não podiam fazer nada, dizer nada, elas não podiam ter direito de nada, e com medo dessa repressão, as mulheres se calaram e aceitaram não ser, né? Não existir. Teve um tempo em que as mulheres nem alma tinham, né? Para essa sociedade machista, as mulheres nem alma tinham. Então, assim, foram muito tempo de opressão, muito tempo de queima na fogueira porque ela é uma bruxa. Queima na fogueira aquela mulher anciã que sabia de chás, de ervas, sabia como se conectar com a natureza, sabia curar, ajudava a parir, ajudava a preparar o corpo de alguém que morria, né? Que tinha contato com os animais, com a natureza. Eram bruxas e precisavam ser queimadas, né? As mulheres foram impedidas de exercer sua capacidade de lidar com a sua sensibilidade, que era esse contato com a mãe terra, com a natureza, que isso é típico, é característico da mulher, faz parte da essência feminina. Mas se elas fizessem, elas iam para a fogueira, eram bruxas.